Mais um absurdo. Eu estou lendo as redes sociais aqui da Folha de São Paulo e não estou acreditando no que eu estou lendo. Mas como eu sei que onde tem fumaça tem fogo, não pode que o novo presidente da Câmara vá fazer a anulação do processo de impeachment já votado por mais de 367 deputados federais. Eu não acredito que possa ter ligação do afastamento do ex-presidente da Câmara para ser colocado alguém que visitou o Lula um dia antes da votação do impeachment lá na Câmara e que isso era uma orquestração para esse cara vir anular o impeachment na Câmara para não ser votado no Senado. Não quero crer que um golpe aí verdadeiro contra a Constituição, contra o nosso país esteja em andamento. Que esse Valdir Maranhão, presidente da Câmara, tome vergonha na cara. Que põe em votação no plenário da casa qualquer medida como essa, ele não vai durar essa semana na presença da casa. Nós vamos parar tudo. Nós vamos parar o país se esse cara dá uma de bandido, esse Valdir Maranhão, como presidente da Câmara, e achar que ele pode fazer isso, achar que nós todos, deputados que votamos isso, somos palhaços. Se ele acha que a população brasileira é ridícula e não vai pra rua, e que ele nunca mais vai pisar no Estado dele. Sem ter um milhão de pessoas na cola dele. Esse cara não pode ter vendido todos nós. Toma vergonha, Valdir Maranhão. Você é presidente só de você, não é presidente dessa casa. Você visitou o Lula um dia antes e no primeiro dia que você senta nessa cadeira, você acha que todos nós somos teus palhaços? Toma vergonha na cara. Mal sentou e já se entregou no colo do PT, no colo desse pessoal. Nós não te aceitamos um dia sentado, você naquela cadeira não é digna de alguém que não se que não, não tem coragem de sentar e tomar decisões foi por, colocado para correr na primeira sessão que teve pelas mulheres indignadas com uma decisão que tinha tido agora você vem querer fazer isso o povo vai para a rua não vai aceitar essa anulação de uma votação de mais de 367 deputados federais o presidente interino que você é um presidente interino da câmara não tem moral para fazer uma para tomar uma decisão dessa sozinho então a gente eu vou chegar, vou tentar mudar o voo, como todos os deputados federais indignados pelo país estão fazendo, mas nós não vamos aceitar esse verdadeiro golpe. Isso aqui não é um, uma ditadura de esquerda da América do Sul apoiada pelo PT, seu Valdir Maranhão. Isso aqui é um país digno que milhões de pessoas foram às ruas contra essa roubalheira, contra essa vergonha na cara que o PT fez e você agora está aderindo a todos eles. Nós não vamos aceitar uma falta de vergonha como essa. Eu tenho certeza que quem está nos assistindo, nós vamos compartilhar até todos os teus eleitores, do mais simples ao empresário, que te ajudaram nessa campanha nunca mais querer olhar na tua cara se você bancar uma decisão como essa. Eu me sinto indignado como deputado federal, se esse presidente interino continuar com essa maluquice de depois de votado, aprovado e encaminhado ao Senado, querer participar de uma vergonha como essa. Nós não vamos deixar esse cara nem pisar mais dentro do Congresso Nacional, que dirá sentar na cadeira de presidente da Câmara. Eu faço essa defesa dura, porque eu sei que muito dinheiro está rolando nos bastidores emendas parlamentares, parcerias de partidos políticos e nós não vamos aceitar é, calados o que está acontecendo. Então, você que está nos assistindo, ajude. Nós vamos gritar contra. Essa tentativa de uma ditadura de esquerda ser implantada no nosso país. A Folha de São Paulo acabou de fazer a denúncia. Eu estou divulgando o link aí na abertura é, da, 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 dessa, dessa divulgação que eu estou fazendo ao vivo. E vou pedir para todos vocês: gritem! Nós temos que fazer essa denúncia se multiplicar internacionalmente sobre essa pouca vergonha desse Valdir Maranhão, do que ele acha que está fazendo. Nós não vamos aceitar, e ele que espera essa semana. Ele não vai durar 15 minutos sentado nessa cadeira. Nós vamos reunir todos os partidos políticos que ainda têm vergonha na cara, todos os parlamentares que são 367 que votaram, e não vamos deixar um presidente interino querer vender todos os deputados federais que votaram pelo impeachment. Tenho certeza que você está tão indignado como eu, e tenho certeza que você vai ajudar a multiplicar isso. Eu vou tentar voltar o mais rápido possível para Brasília. Tenho certeza que nesse momento, com essa notícia da, da Folha, que deve estar se multiplicando pelo Brasil, vários deputados federais estão fazendo a mesma coisa, porque a indignação é, é enorme. Ele não tem noção do que esse Valdir Maranhão está fazendo. O povo vai para a rua, vai cercar o Congresso Nacional e vai depor ele, se não for pela caneta... Eu não sei como vai ser, porque não tenho certeza, nós não vamos virar Venezuela, nós não vamos virar Cuba, porque nem a população desses países aguentam mais os ditadores de meio pataca, bancados pelo Foro de São Paulo, pelo PT, pelo seu Lula, pela, pela, pela dona Dilma, que lá estão à frente desse país. E nós não vamos virar o celeiro desse pessoal aqui. Então, espero que, que isso seja. Revisto, esse presidente vai ter que voltar atrás nessa maluquice. Não sei se ele não vai tomar essa decisão para colocar um percalço jurídico, mas o Supremo tem que intervir rapidamente. Ou o Supremo mostra agora que toma decisões firmes em defesa da democracia, ou nós não, não temos mais é, nada mais do que confiar nesse país. Confio que o Supremo Tribunal Federal e que a mesa da Câmara dos Deputados e que o plenário da Câmara dos Deputados vão agir rápido contra essa tentativa desenfreada, depois de ter visitado Lula um dia antes da eleição, desse Valdir Maranhão, que não nos representa, não é nosso presidente, e é um cara que no primeiro dia que pôde chegar perto de uma cadeira não soube orgulhar e ter os seus votos. Espero que o governador do PCdoB lá do Maranhão, o seu Flávio Dino, que é ligado a esse Valdir Maranhão, que é o deputado federal lá do Maranhão, por ser do Partido Comunista do Brasil, não esteja pressionando e participando dessa decisão. Você que é do Maranhão e que está nos ouvindo, receba esse governador.